Solidão me lembra um. Vou começar contando um caos, né? Pelas tantas, eu estava num momento de solidão, me sentindo solitário. Solidão é um sentimento, né? Não é. Você pode, aquela velha história, você pode estar solitário numa multidão, você pode estar solitário numa casa com muita gente dentro dela, você pode estar solitário dentro de um casamento. Mas estava me sentindo solitário. E estava sentado numa mesa de bar, tantas da noite, com um amigo intelectual, da mesma idade quase, que também estava se sentindo solitário. Compartilhamos aquele momento de sentimento de solidão e falamos sobre isso. Tá, beleza, falamos assim superficialmente, né? Como é difícil se relacionar, como é difícil estar com alguém, como é difícil conciliar a nossa atividade intelectual, porque era um amigo, eu não posso falar o nome dele, mas é um dos bons intelectuais brasileiros atuais, né? Uma pessoa bastante instruída e que sabe raciocinar, que sabe pensar. É, e que, embora tenha uma posição como a minha mais conservadora, conservadora mais no sentido de ver a realidade, né, de aceitar as coisas como elas são, que também não é imobilismo, mas enfim, a posição mais conservadora é uma pessoa que, nos textos dela, ela procura a equidistância, né, na atividade dele, procura uma certa equidistância, um certo ver de fora, claro. Um viés, mas não tão preso ao viés. E aí, conversamos sobre a solidão, como é difícil conciliar essa vida intelectual intensa. E a gente já tratou aqui de historicamente e estatisticamente a dificuldade dos filósofos de manter um relacionamento estável e satisfatório, ao contrário de Carl Gustav Jung, que conseguiu lá, né, aquela coisa maravilhosa para um filósofo. Que é um ideal de vida, né, de ter uma esposa e filhos, uma família tradicional, aquela coisa de ser o chefe da família e tal, que é bem masculino, conservador também, né, e que nós temos dificuldade em conseguir, historicamente. E aí, daqui a pouco, lá, um ano, pouco depois, 2 anos depois, tá, eu mandei a mensagem pro esse meu amigo, ele demorou a responder. Aí, daqui a pouco, ele respondeu: estou na Tailândia. Ele respondeu que estava na Tailândia. Eu não pedi explicações, não precisava pedir explicações do que ele estava fazendo na Tailândia. Eu só me dei conta de que, poxa, homens de 40 a 60 anos, depois de 60, o cara não tem mais esse espírito de Indiana Jones, né, para ir na Tailândia. A viagem é longa. E o ambiente não é propriamente familiar. E aí ele estava na Tailândia. E aí, bom, ele continuava solitário do ponto de vista do. Quer dizer, eu tinha casado, ele não. Enfim. Me ressaltou o fato dele estar na Tailândia, me ressaltou esse problema da solidão. Me reforçou, fez lembrar da conversa que nós tivemos, daquele momento de expressar um ao outro o sentimento de se sentir só. E é muito difícil. Hoje nós temos pessoas, cada vez mais esse fenômeno, né, moderno, que nós temos pessoa vai morar sozinha, muito mais gente morando sozinha, e lá fica, né, 60, 70, 80 anos, e acontece de morrer e ninguém ficar sabendo, né, o vizinho descobriu pelo cheiro, né, que a pessoa tinha morrido em casa. Então, isso é a solidão, não como sentimento, como realidade, como asilamento, como um exílio, né? Se exila de tudo, se exila das relações, que é uma coisa que a gente até gosta, né? No geral. Eu gosto de ter, como já falei aqui no programa, eu gosto de ter relações superficiais com a maioria das pessoas e escolher, eleger uma, duas, três, quatro pessoas, familiares mais próximos ou amigos mais próximos, para ter uma relação menos solitária, né? Uma relação realmente próxima. E que seja, o ideal existe, para mim tem, que seja um remédio à solidão, que seja um antídoto a sentimento de solidão. É,
Eu tenho a minha discordância de que a solidão seja algo a ser evitado, né? Muito pelo contrário, no meu caso, eu me acordo às 4h30 da manhã, as pessoas me consideram muito maluco, né? E eu digo, não, mas às 4h30 da manhã é um horário ótimo para acordar, porque ninguém vai te incomodar. Inclusive, quando eu estou morando com alguma mulher, isso é ainda mais importante, porque a mulher não vai acordar às 4h30 da manhã. Aí eu posso fazer café, ler, ver alguma coisa, sem ninguém me atrapalhando, né? Então a companhia é importante, sem dúvida nenhuma, mas a solidão também é importante. Ter os seus momentos de solidão diárias é como ter as suas horas de sono diárias, acho muito importante. Para mim, a saúde mental é muito importante. Eu não me considero um ermitão ou antissocial. Muitas pessoas dizem que eu sou antissocial no sentido de que eu não sigo as normas ou expectativas sociais. Então, dizem que eu sou muito rude, eu sou muito indiferente aos sentimentos alheios. Eu digo, não, não é que eu seja indiferente. Algumas coisas que vocês notam com grande detalhe, simplesmente isso não existe para mim. Por exemplo, ciúmes, né, é uma coisa que eu entendo indiretamente. É aquela minha dificuldade. Essa pessoa está fingindo isso, ela realmente está sentindo isso? Ou até que ponto ela está só fingindo, até que ponto ela está realmente sentindo? Para mim, não é uma coisa natural. Eu não distingo, eu não presumo. Eu sempre fico meio na dúvida. De modo geral, pessoas com grandes explosões emocionais me deixam muito na dúvida, porque às vezes eu passei por situações parecidas e não explodi daquela maneira, né? Mas a solidão, então, tem essa questão de ter as minhas horas em que eu não preciso conversar com ninguém, não preciso falar, não preciso me conformar às expectativas de outra pessoa. Para mim, isso é muito importante. A questão de que os filósofos têm dificuldade de manter relacionamentos, discordo, né? Os filósofos não querem, muitas vezes, ter relacionamentos. É como um cara que diz que quer parar de fumar e não para de fumar, né? Não quer, ele quer parar de fumar, ele diz isso da boca para fora, ele diz isso com uma espécie de conformação às expectativas dos outros, né? Então, não ser solitário, ter uma amizade, né? Ter um relacionamento romântico, isso não necessariamente todos querem da mesma maneira, assim como nem todos querem não fumar. Algumas pessoas querem fumar realmente, né? Ah, mas isso pode te dar tais e tais doenças. Ok, faz parte das escolhas da minha vida, escolhas legítimas, né? Ah, mas tu vai ficar sozinho, quem é que vai te cuidar na velhice? Certamente não será a pessoa com quem eu vou ter um relacionamento amoroso. Espero que não, né? Eu espero não estar me dando conta, porque não é para isso que eu quero ter um relacionamento amoroso. E eu certamente não vou ficar cuidando também, né? Por que que não tem filhos? Porque aí não vão te deixar sozinho na velhice. Eu vi algumas pessoas envelhecerem e morrerem de velhice e elas não foram cuidadas pelos filhos. Principalmente quando, então, se diz que mais precisa, nem é bom que os filhos cuidem. É melhor que uma pessoa profissional consiga fazer, porque exige habilidade, exige cuidados, etc. A única coisa que eu não recomendo é colocar em casa de repouso, né? Porque algumas são muito boas, mas geralmente a questão de manejo é um manejo muito industrial, que eu acho que acaba não sendo muito positivo para a qualidade de vida e para sobrevida, expectativa de sobrevida. Mas a solidão ela pode acontecer como uma coisa desagradável se a pessoa quer companhia e não consegue ter. Aí, de novo, voltando à questão da pessoa que está desesperada por companhia. Essa pessoa provavelmente sempre foi desesperada por companhia, e essa é uma das razões, às vezes, pelas quais as pessoas não conseguem companhia, porque elas são desagradáveis, porque elas são chatas, porque elas são pegajosas, como se diz, né? Na idade avançada, isso vai se agravando porque os nossos amigos vão morrendo, os nossos parceiros românticos vão morrendo, os nossos vizinhos vão morrendo, os nossos filhos têm outra coisa para fazer, estão trabalhando, né? E aí, eventualmente, tu fica sozinho
contra a tua vontade o tempo todo. E aí fica mais difícil ainda de superar isso, porque quando alguém chega perto, tu vai dizer, ah, porque tá doendo aqui, porque tá doendo aqui, porque aí sangrou, não sei o quê, aí eu notei que tal coisa. Tu vai falar um monte de assuntos que tu ficou muitas horas sem ter ninguém para comentá-los com aquela pessoa que, por azar, então, chegou perto demais. Pode ser um entregador de pizza, pode ser qualquer pessoa, né? Então, existe, às vezes, medo de chegar perto de pessoas, entre aspas, solitárias. Não a pessoa que gosta de ser solitária, mas a pessoa que não gosta de ser solitária e busca desesperadamente a companhia, essa pessoa é uma má companhia, né? É uma pessoa desagradável e isso acaba gerando um círculo vicioso, uma retroalimentação muito desfavorável. Eu, particularmente, não me considero solitário, embora eu esteja, eu acho que há quase 2 anos sem, por exemplo, ter uma namorada, né? E também sem ter muitos casos, né? Casinhos, como se diz, né? Não, também não. E estou bastante bem, assim. Às vezes eu estou aqui em casa, né? E penso, e se eu tivesse uma namorada, o que ela estaria fazendo agora? Estaria me incomodando, né? Então, porque, enfim, as pessoas romantizam, né, que as pessoas são boas companhias, são agradáveis, mas mesmo as pessoas agradáveis, né, a maior parte do tempo tu não tem muito o que fazer com elas. Tu gosta mais de ler, tu gosta mais de ver um vídeo. A outra pessoa, por mais legal que seja, ela vai ter interesses um pouco diferentes, ou bastante diferentes, né? Eu, particularmente, se a pessoa não for... de interferir muito, se a pessoa consegue ficar quieta, né, consegue ler um livro, né, eu posso passar o dia todo com ela num cubículo, sei lá, de 2x2, não tem problema. Mas, geralmente, como eu sou uma pessoa mais retraída, né, para uma pessoa se aproximar de mim, ela provavelmente vai ter que tomar a iniciativa, vai ter que ser uma pessoa inquieta e um pouco maluca, como se diz, né? E, então, para mim, é mais difícil de ter relacionamento com pessoas que sejam compatíveis com esse meu lado um tanto... Ah, legal, mas chega. E esse legal, interessante, mas estou satisfeito agora, quero ser deixado no meu canto, pode ser complicado com uma pessoa mais agitada, né? Duas pessoas agitadas talvez possam ser boas companhias uma para outra. Mas uma pessoa que gosta de ler, que gosta de pensar, que gosta de parar e ficar pensando. Não entendi bem isso. Por que que não entendi? O que que isso quer dizer? Tu gasta tempo com isso. São coisas demoradas de chegar à conclusão. Não é uma simples associação de formas geométricas, né? Então, aqui o QI ajuda bastante, mas o que o QI mede é a rapidez, né? Mas tem coisas que tu tem que digeri-las, tu fica tempo ruminando aquelas coisas. Não é ruminar e repetir, isso é um problema psicológico bastante comum. Mas há problemas que são difíceis de resolver. E a gente não consegue resolvê-los, mas a gente gosta dos desafios, né? E para isso a solidão é muito adequada, talvez até necessária. É possível ter um insight conversando com uma outra pessoa, mesmo uma pessoa burra, né? Uma pessoa burra pode te fazer perceber de uma outra maneira alguma coisa importante. Mas, de modo geral, tu precisa conversar com pessoas interessantes, desinteressantes, burras, divertidas, chatas, e tu precisa também de muitas horas de solidão para abordar certos problemas. A gente não vai conseguir resolvê-los muitas vezes, né? A nossa contribuição vai ser embrulhá-los de outra maneira, que outra pessoa, ao desembrulhar, talvez tenha algum insight, né? Mas essa faz um pouco... isso é parte da vida intelectual. Sim, eu também gosto das madrugadas para... E a madrugada, depois do sono... Porque depois do sono, nossas capacidades intelectuais são melhores, né? Elas estão... As capacidades de raciocinar e de absorver conhecimentos, enfim, melhor. Muito bem, isso aí é um dado da intelectualidade, de quem faz trabalho intelectual, que vive de criar, o criador, né? Eu também considero que nós somos criadores também, estamos aqui criando coisas, né? O próprio debate, a gente está criando.
É um processo criativo e especulativo e que envolve absorver informações. Né? Trabalho intelectual. Né? Isso é uma coisa. O sentimento de solidão, para mim, é outra. Quer dizer, é colocar a solidão não como um dado da realidade. Né? Quer dizer, você falou da casa de repouso. Casa de repouso pode ser bom para muitas coisas. Dependendo do tipo de pessoa, pode ser bastante adequado. É bastante recomendado. Depende muito da pessoa. Tem aquela pessoa que não sabe se cuidar sozinha, ou que, se for o cuidador, não vai respeitar o cuidador. Então, tem que estabelecer aquilo mesmo. Não tem problema. Mas então, vamos separar o sentimento de solidão, sentir-se solitário, do estar sozinho como um dado da realidade. Você pode, inclusive, estar sozinho dentro de casa e não se sentir solitário porque você conversa com pessoas interessantes, remotamente. Tudo isso, todas essas possibilidades. Agora, ou sim, a solidão, quando é um sentimento, ela causa um sofrimento para o ser, que solitário está. Sentir-se solitário é sentir uma falta. Sentir falta de um outro. Né? E geralmente é um outro, tanto físico, quer dizer, extorcar outra pessoa, né? Questão dos relacionamentos amorosos, a possibilidade de tocar alguém, né? Quanto a possibilidade de compartilhar coisas, de ver um filme junto, de almoçar junto, de sair junto, de passear junto. Tem toda uma série de coisas que são interessantes, eu acho interessante bastante, embora também seja como você, um ermitão, eu sou ermitão mesmo, né? Mas eu tô dizendo, seja uma pessoa que goste de estar 4 horas da manhã, acordar e ficar lá pesquisando, fazendo minhas pesquisas, fazendo meus textos, editando meus vídeos, enfim, criando coisas. Gosto disso, tem atividade intelectual muito intensa. Isso é uma coisa. O sentimento de solidão é outro, né? E, claro, quando você se relaciona com alguém que tem, como você falou, né, manifestações extremas, né, de humor extremo, e principalmente de julgamento, né, de raiva, julgamento e tal, é exasperante, é chato, né? Você chega, como dizia ela na música, chega a achar Herodes natural, né? Aquela coisa, ou então o Dostoiévski, né? Quando diz ama a humanidade, odeia o indivíduo, ele quis dizer justamente, poxa, me incomoda, né? Tem aquele sujeito incômodo, como você falou, a pessoa vai me incomodar. Né? Então, essa manifestação é ruim, você chega, pois é. Mas é o preço a pagar. É o ônus, talvez, da coisa. Claro, buscar pessoas que sejam mais calmas, que sejam, né? Que não tenham, que tenham superado essa fase. Porque eu também tive essa fase. Na minha vida tive. Hoje eu superei bastante. Ficar julgando, as manifestações extremas de um. Beleza. Agora, entenda, o que eu quero colocar aqui na solidão é que solidão não é tanto, é menos um dado da realidade, ou seja, a pessoa está sem ninguém em volta, ela não está em contato com ninguém, não está se comunicando com ninguém. Esse é um dado da realidade. E mais um sentimento, sentir-se solitário, sentir a falta de alguém, a falta de algo, de alguém para compartilhar a vida, e do contato físico também. Por que não? Eu sempre, às vezes, eu mesmo às vezes cantarolo um trechinho de uma canção da Dolores Duran, que é: Ai, a solidão vai acabar comigo. Só que eu não sinto isso. Eu acho muito engraçada essa canção. Eu E sinto, sempre. eu teria identidade com essa canção. A solidão, para mim, ela é, de modo geral, gostosa. Isso não quer dizer que eu precise estar isolado no meu quarto para curtir a minha solidão. Eu acho até muito engraçado como, por exemplo, um bar, né, ou uma casa noturna com música, né, ela é muito difícil de conversar nesses ambientes. Tem muito barulho, né? Recentemente estava a Bruna aqui em Porto Alegre, né? E nós fomos num bar onde tinha muito barulho. Tinha um carro com a música tocando por perto. Ela achou normal, né? Porque na solidão dela, digamos assim, isso não incomoda.
E eu, particularmente, não gostei porque tinha barulho demais, né? Mas, e esse barulho, inclusive, dificultava de conversar. Eu não me senti muito interessado em levantar a voz ou fazer a minha conchinha aqui na orelha para conseguir ouvir o que eles estavam falando, porque o ambiente para mim era hostil. Não quer dizer que eu fiquei muito incomodado. Fiquei incomodado porque criou a frustração. Olha, estou aqui com uma pessoa que veio, né, da Bahia, né, de Cachoeira, que ela está agora, né? E aí eu queria conversar com essa pessoa. Para mim, esse ambiente aqui é muito hostil para conversar. Não vou me esforçar muito para conversar, porque é difícil conversar neste ambiente, né? Mas, enfim, a solidão... Ali eu curti, então, a minha solidão, né? O que eu fiz? Olhei as pessoas, até comentei, me sinto num filme daqueles de Fellini, com um monte de gente muito feia, mas, por aspecto positivo, muito esquisita, e isso é interessante. Eu gosto de andar de ônibus, por exemplo, né? E eu acho que eu sou uma pessoa desagradável, porque eu acho que eu fico olhando as pessoas como se fossem tipos engraçados, né? E isso deve ser, como é que é, falta de educação da minha parte. Mas realmente eu, por exemplo, estou num ônibus, eu poderia pegar o celular, Kindle, uma coisa assim, e ler, né? Às vezes as minhas viagens são longas, de meia hora, né? Mas não, eu fico olhando as pessoas, eu adoro olhar as pessoas, eu estou quieto, não vou conversar com elas, eu não quero conversar com elas, mas gosto de olhar as pessoas. São uma paisagem muito rica, né? Mesmo feia, ela pode ser interessante. Então, a minha solidão é um pouco isso. Eu estou aqui quieto, ninguém vai mexer comigo, eu não vou mexer com ninguém, eu vou só olhar, o que pode ser um pouco intrusivo, como dizem, né? Mas para mim é um momento de solidão positiva. A solidão negativa, eu não sinto isso. O que que eu sinto? Eu gostaria de estar com determinada pessoa, né, tendo certas atividades, e ela não quer. Bom, eu não tenho escolha. Mas isso não é solidão. Isso é não ser correspondido, né? Eu acho que a solidão da Dolores Duran é o de não ser correspondido. De repente ela trabalha. Eu sou professor, então para mim é difícil ser não estar acompanhado de 20 ou mais pessoas, né? Numa mesma sala durante, sei lá, 8 horas, 6 horas por dia. Mas, enfim, a minha posição é bem diferente, bem distinta, tenho obrigações, né? Volta e meia acontecem coisas engraçadas, um pouco pior do que engraçadas disso. Não, mas isso é esperado de vocês, que vocês façam isso, né? Faz parte do processo, não entrem em pânico, não achem que vocês são horríveis, né? Vocês são adolescentes, isso é normal, né? Eu estou sendo pago para lidar com isso, não se preocupem, né? Vocês estão errados, vocês não aceitam, estão errados se não aceitar, mas faz parte do processo. Então, quando vocês lembrarem disso, não se recriminem. Vocês são adolescentes, vocês têm incentivos para ser dessa maneira, vocês foram treinados para serem horríveis dessa maneira, mas faz parte do processo, né? Eu também já fui adolescente, eu fui um péssimo aluno, eu fui um aluno muito chato, né? Às vezes a minha maior ameaça para os meus alunos é: olha, desse jeito tu vai acabar virando professor de filosofia. Maneira como eu assusto as pessoas com as quais eu interajo diariamente, né? Profissionalmente. Mas isso não quer dizer que eu não esteja gostosamente solitário ou desgostosamente não correspondido, né? Mas é a solidão no sentido de eu preciso ter pessoas por perto, né? Dá vontade, né? Mas geralmente é frustrante. Uma vez, vou concluir, um amigo meu, a gente estava conversando e tal, e disse: ah, a gente podia ir num tal lugar, numa casa noturna. Ele disse: não, não, a noite estava tão boa, não vamos estragar. Vamos embora para casa. Cada um para sua casa. Não tem maneira melhor de terminar uma boa conversa do que ir para casa, de repente refletir, dormir, escrever sobre aquilo. Mas ir numa casa noturna é um ambiente hostil, um ambiente com muito barulho, com luzes estranhas, nas quais tu quer conversar eventualmente com uma pessoa, mas é difícil, né? Eu acho que é uma estratégia, né? Tu tem que chegar perto e dizer: oi, meu nome é Regis, te achei muito bonita, né? Que, por mais estranho que pareça, essa é a melhor abordagem que eu já descobri.
A melhor cantada é se apresentar e dizer que achou interessante. Aí, se a pessoa gostou, ela vai te dar bola. Se não gostou, ela vai te olhar com cara de nojo, que às vezes é a maneira dela de fazer uma cara sexy, mas eu vou interpretar sempre com cara de nojo. Né? E aí tenta de novo, tenta com outra pessoa. A solidão é fácil. Se tu quer evitar a solidão, é muito fácil. Só que a gente não quer. Como parar de fumar? As pessoas dizem que querem parar de fumar e não querem. E tem que respeitar isso. O ruim é que a gente tem que pagar o tratamento médico das outras pessoas. É o problema da social, do estado de bem-estar social, né? Eu me interesso pelos vícios do outro porque eu vou ter que pagar por eles.